eu quero lhe convidar para assistir mais uma vídeo oferta da Cavaleiro Imóveis, dessa vez uma casa espetacular, e a gente vai mostrar a casa no final da tarde, no início da noite, justamente para você visualizar como é bonito a iluminação, o paisagismo dessa casa. E ali, ó, a nossa placa da Cavaleiro Imóveis para você já anotar o número e entrar em contato com o corretor logo no final do vídeo. E fica com a gente até o final do vídeo, porque no final do vídeo você vai ter uma surpresa muito bacana, porque a gente está falando de uma casa com 3 quartos, com 3 suítes, um quarto-quarto, que você pode fazer o quarto-quarto como o escritório, como o que você quiser. É uma casa requintada aqui no condomínio Solares, numa excelente localização. A gente está perto aqui da Praia de Itaipuaçu, perto da rodovia, dá para você ir para qualquer bairro de Maricá rapidamente e também para outros municípios. Então vamos parar de falar e vamos conhecer pessoalmente essa casa. Detalhe da iluminação. Ah, vale a pena lembrar o seguinte, lembrar, falar de novo, a gente está a 5 minutos da Praia de Itaipuaçu, são 5 minutinhos de carro da praia. Falar em carro, olha só, você tem aqui 2 vagas de garagem coberta e você tem mais espaço aqui para botar carro também da visita. Vamos conhecer essa casa. Eu faço questão de apresentar essa casa para vocês com o maior prazer do mundo, porque é uma casa de alto padrão, é uma casa requintada, é uma casa que faz você ter uma qualidade de vida sensacional. Olha, a gente começa com esses lustres, olha só, olha esse lustre aí da sala, olha só esse outro lustre aqui, o pé direito bem alto também, com um detalhe na iluminação lá em cima, acima do lustre. É uma casa de alto padrão, uma casa sensacional. Lembrando que você está no condomínio Solares, um condomínio também de alto padrão, com toda a infraestrutura de lazer, de qualidade de vida e de segurança. Agora, essa casa tem muitas coisas que vão ficar nessa casa. Você que vai comprar essa casa, você consulte com o corretor da Cavaleiro Imóveis para saber o que que vai ficar. Agora, imagina só. Olha só, eu manteria exatamente como está aqui essa televisão maravilhosa. Aliás, o proprietário é fã da Cavaleiro Imóveis, que está ligado aqui no nosso canal, aqui da Cavaleiro Imóveis. E tem uma sala maravilhosa de estar, uma sala de vídeo, né? Maravilhoso isso aqui, com um jardim de inverno aqui ao meu lado. E olha, que detalhe maravilhoso, gente. Olha só que cozinha maravilhosa. Não, ela é espetacular, sensacional, é pouco para essa cozinha. Vale a pena a gente lembrar que é uma casa duplex com 3 suítes na parte superior da casa, um quarto aqui embaixo, no primeiro andar da casa, sendo que esse quarto, no momento, está sendo utilizado como home office. Você pode utilizar como quarto, você pode utilizar como home office, você pode utilizar como você quiser. Agora, já imaginou você aqui, ó, nessa ilha, batendo um papo com seus amigos, batendo um papo, tomando um drink com a sua esposa enquanto você cozinha? Olha só esse fogão aqui maravilhoso que você já tem embutido nessa ilha. Aqui embaixo a gente tem um forno, um frigobar. Esses armários certamente ficarão aqui porque são armários embutidos. Você tem uma casa perfeitamente ampla e confortável para você viver os bons momentos da vida. Agora, já pensou você viver os bons momentos da vida aqui também, nessa sala de jantar? Olha só que sala de jantar maravilhosa. Você pode jantar com a família, você pode jogar carta com os amigos, porque é um espaço aqui, ó, confortável. Você tem aqui, ó, olha que bacana isso aqui, gente. E o proprietário desse imóvel realmente é muito detalhista, é muito bonito mesmo. Agora o melhor fica para o final, hein? Você aguenta aí e assiste o vídeo até o final, porque a casa tem hidromassagem, a casa tem piscina, a casa tem churrasqueira. E mais uma vez eu vou lembrar desse jardim de inverno que separa a sala da sala de jantar. E olha só, gente. Você pode fazer uma reunião aqui dentro. Você que gosta de trabalhar em casa, ou você que trabalha em casa, você pode fazer uma reunião aqui dentro. A privacidade você tem. É só você fechar. Bom, agora a gente vai conhecer o segundo andar desse imóvel maravilhoso, que só de você estar aqui dentro você já se sente bem. Você já se sente com uma felicidade plena, porque morar numa casa como essa, a gente levanta a autoestima da gente. Então vamos lá para o segundo andar. Gente, olha que detalhe essa escada, esse detalhe aqui, esse corrimão em vidro, né? Olha que maravilha. Aí eu fico perto aqui desse lustre, né? Olha que lustre, gente, é maravilhoso, é sensacional. E essa escada, então, a cor dessa escada, tudo muito, combina muito, né? O detalhe aqui, ó, desse teto, com essa iluminação. Aliás, essa iluminação percorre todo o teto. Bom,
Vamos conhecer os quartos. Vamos conhecer aqui a primeira suíte, tá? São três suítes aqui em cima, gente. Mas tem a suíte master que daqui a pouco a gente vai ver. Essa é a primeira suíte, com vidros temperados no banheiro. Olha, tem até um frigobar aqui. Consulte o corretor para saber o que fica e o que não fica na casa. Os móveis planejados vão ficar, porque o ar-condicionado fica. Agora, com certeza, essa varanda com vista para a piscina fica. Vamos acender a luz aqui. Vamos acender a luz aqui da varanda. Olha só. Olha que bacana, gente. Essa varanda aqui, ela é ligada a outra suíte, então tem uma varanda em comum. Maravilhoso, né? Essa vista para a piscina. Olha só, olha uma coisa maravilhosa. Olha só. Agora vamos por aqui ou vamos por lá? Vamos seguir o protocolo. Vamos lá. Mas vamos conhecer a segunda suíte, que é essa aqui, tá? Essa é a segunda suíte. Você que tem criança, você que tem filho pequeno, pode ser o quarto do seu filho. Agora pode ser o quarto também do seu pai, da sua mãe. Pode ser o quarto que você quiser. Essa é a segunda suíte, também com vidros temperados e... Vidro temperado no banheiro, tá, gente? E a porta que também dá a visão para a piscina e que tem o varandão que eu falei que faz conexão, com a outra suíte. Agora, lembrando, os móveis embutidos ficam, ar-condicionado fica. Agora está preparado para a suíte master? Vamos conhecer essa suíte master agora. Eu falei tanto dessa suíte master. Vamos conhecer a suíte master agora. Suíte master. A gente já começa essa suíte master, que a gente dá de cara para esse banheiro maravilhoso aqui, com essa hidromassagem mais maravilhosa, hein? Já pensou? Olha só, você relaxando depois de um dia de trabalho aqui, você curtindo depois de um dia de trabalho, você passando um final de semana com a patroa. Sensacional, não é verdade? Então, agora não acabou por aí não, olha só. Olha isso aqui, gente, temos um closet. Não preciso nem falar nada desse closet, né? Vamos só olhar para esse closet. Olha a iluminação em volta dos armários e no chão. Sensacional. Agora, o quarto do casal. Olha só que quarto bacana, gente. Iluminação indireta, ar-condicionado vai ficar, o armário embutido, olha que cama maravilhosa. Aqui, olha, a gente tem esses detalhes aqui porque o proprietário já retirou alguns quadros que ele tinha pendurado aqui, então ele amassou. Mas fiquem tranquilos que o proprietário vai entregar certinho, a parede amassadinha, pintadinha direitinho. Agora vamos ver isso aqui. Isso aqui é uma persiana maravilhosa, né? Tem uma varanda mais maravilhosa ainda. Imagina, de manhã cedo você acordar e ter essa visão aqui. Sensacional. Olha que varanda aconchegante, gente. Tudo nessa casa é aconchegante. Olha só, e é em L, hein? E é em L. Olha só, ainda tem esse espação pra cá, gente. É bem grande essa varanda. Então, agora vamos conhecer o cantinho da alegria, que é a área de lazer da casa. Vamos lá. Esse aqui é o cantinho da felicidade, é a parte que eu mais gosto em todas as propriedades, em todas as casas. E essa aqui é especial, gente. É especial por quê? Porque vocês estão vendo o capricho com que esse proprietário montou essa casa, gente. Olha só o detalhe da iluminação, um gramado lindo, a piscina maravilhosa, uma cascata, a vista da piscina lá da varanda, como a gente já tinha falado lá em cima, que a varanda tem a vista para a piscina, a área gourmet maravilhosa como essa aqui, ó, bem pensado, fechada, olha, protegida com portas de vidro, porque a gente sabe que em Maricá, quando venta, quando faz frio mesmo. Então você pode muito bem, no inverno, fazer o seu churrasquinho tranquilamente, ó, e deixar a porta fechada. Você fica aqui protegido. Agora, essa parte aqui, se pudesse, eu morava aqui fora. Olha só, gente, uma televisão, uma churrasqueira. Aqui a gente tem um forno a lenha, um fogão a lenha. Isso aqui é mais o quê? Lembrando, consulte os nossos corretores para saber o que vai ficar na casa. Se essa geladeira vai ficar na casa, pergunta ao nosso corretor, tá bom? Que ele vai te responder. Agora, os armários embutidos vão ficar na casa. Agora o cantinho da felicidade, olha só, já pensou? Você tomando aquele drink, aquele happy hour, aquela cervejinha no final do dia. Já imaginou? Eu tô imaginando e tá me dando vontade de fazer isso agora, nesse momento. Porque é ou não é maravilhoso? Olha as preguiçadeiras ali, você não precisa nem dar a volta, olha só. Olha aqui. Tem outra porta aqui que separa. Você pode vir pra cá e ficar aqui, ó.
se espreguiçar. Olha que maravilha, gente. Ah, você tá pensando o quê? Essa casa é ou não é maravilhosa? Esse aqui é o cantinho da felicidade. E esse cantinho da felicidade também tem ar-condicionado. Tem ar-condicionado porque no verão aqui em Maricá é muito quente também. Agora vamos ali para a piscina, mas antes da piscina, tem outro banheiro aqui. Olha só, um banheiro que serve as suas visitas, que serve as festas que você vai fazer, porque ter uma casa dessa aqui não fazer festa é melhor não ter uma casa dessa, né? Agora, essa piscina aqui, a gente tem uma piscina com a cascata maravilhosa, a gente tem ali, ó, um cantinho com hidromassagem para a criançada brincar, ou para a gente brincar também, que a gente é filho de Deus, né? Então, vamos recapitular essa casa. Vamos recapitular. É uma casa no condomínio Solares, com toda a infraestrutura de lazer, de segurança, de qualidade de vida, 5 minutos da Praia de Itaipuaçu, pertinho da rodovia, com condução para todos os bairros da cidade e para outros municípios, pertinho de Niterói, perto de tudo. A gente tem 4 quartos com 3 suítes, você tem uma área de lazer maravilhosa, como vocês estão vendo aqui, uma churrasqueira maravilhosa. É uma casa que muita coisa da casa vai ficar. É uma casa que tem uma sala com pé direito alto, que tem um lustre maravilhoso, que tem um paisagismo sensacional. Só falta agora você chamar o corretor da Cavaleiro Imóveis e agendar uma visita. Garanto que pessoalmente você vai ficar mais impressionado ainda. Siga a Cavaleiro Imóveis no Instagram, curta e compartilhe as nossas ofertas no Facebook e não deixe de se inscrever no nosso canal no YouTube. Quando se inscrever, ative o sininho para receber essa e todas as notificações. Vem aqui para o Solares, vem para Itaipuaçu, Maricá, que é tudo de bom.